Galera, é o seguinte, vamos fazer aqui. Eliminate, tem 8 pessoas na call. Então tem 8 na call, não. No, na call e no jogo, bora, né? No, entramos separado, menino Lloyd também tá aí. Tá gravando, Lloyd, pro seu canal também? Eu gravo é tudo essa miséria, mano. Então vamos lá, vamos ver se vai dar bom pra mim, se vai dar bom pro Lloyd. Então deixa o like, se inscreva no canal se você não é inscrito. Vambora, lembrando que eu estou fazendo live aqui no canal do YouTube mesmo, mano. É, vamos ver se vai dar certo isso aí. Então estamos fazendo live no YouTube agora, então procura o canal aí de live, que é nós. Beleza? Pô, velho, a rodovia é muito bagunça, velho. Eu tô, aqui no, tô aqui no trevo, cara. Tô aqui no trevo. Ah, segura. Oh, tá de contigo? Sabe o que a gente tem que fazer? A gente não... Eu tô indo pra... Eu tô indo pras pirâmides, hein, velho. Se tiver alguém nas pirâmides, me dá ideia. Eu tô indo na direção. Tem alguém no pé do baixo aqui? Tem alguém no pé do baixo? Não, o cara pegou ali. Qual pirâmide que você tá? Naquela que tem uma rodovia, uma reta, tá ligado? Que é uma retona. O cara pegou nível 4 na minha frente. Eu tô aqui. E galera, vou pegar o nível 5. Ó, eu vou deixar um recadinho pra vocês aí na tela do patrocinador Cactus. Se você estiver precisando de dinheiro, conta modificada, link na descrição. E lembrando que agora você ganha, você pode comprar em reais, não precisa ser em dólar, beleza? Então se liga no recadinho aí. Aqui vocês podem encontrar mods que podem ser aplicados à sua própria conta, como pacotes de créditos e super roletas, pacotes carros raros e muito mais. Eles oferecem pacotes para Xbox, PC, Windows e Steam, variando entre 100 milhões e 999 milhões. Então se você não quer ficar passando horas lutando para conseguir dinheiro e carros raros, eles são o lugar certo. Eles são de longe os modders mais conceituados, com milhares de avaliações verificadas em sua página oficial do Trustpilot. O link está na descrição e nos comentários fixo, e você também pode usar o cupom ZOIO para 10% de desconto. Lembrando que esse cupom é somente por tempo limitado, então aproveitem. Caraca, mano, passou um cara aqui, eu não sei quem é. Tu tá na reta do... Eu passei por você, coelhinho. Eu passei por você. Ô, cara, o cara é nível 6, ô Samico Barriga. Ô, pra que você não tem nenhum carro, tá, Zóio? Eu vim daí. Ah, eu achei o lá em cima, eu tô indo atrás dele. É, lá na cara. Cara arrombado. Cachorro. Esse Neptinho nesse exato tá lá o... Vou ganhar de tu, cara. Vou ganhar de tu. Aqui do outro lado do mundo. Aqui no aeroporto tinha dois carros. Mano, ai, eu não tô achando carro nenhum, velho. Tô de fuscão ainda. Você vai subir isso aí, eu vou ganhar. Quem tá me seguindo aqui? Tem um cara me seguindo. Vermelho, carro vermelho? Não, é eu não. Ah, tem um level 3 me seguindo aqui. Ah! Morreu. Que isso, cara? Foi desintegrado. Tá caindo, tá ligado? Ah, mano, que merda, cara. Vai, ganha do cara, pessoal. Como é que eu vou ganhar do cara, velho? O cara tá level 3. Vai embora. Tô de fusca, pô. Não desiste, cara. Não desiste. Eliminei, tu pode tudo acontecer, cara, pra bater. Não, mas ele tá muito na minha frente, velho. Cair, a casa de pegar fogo. Que isso, mano? Internet cair. Alguém atrapalha aí, velho. É o Beast alguma coisa. Mr. Beast. É o Mr. Beast desafiando os olhos aí, ó. Sei lá, mano. 10 milhões de reais pra você ganhar de mim. Aí, ó. A gente já tá tretado aqui? Ah, mano, não, velho. Eu já era também. Você já era também, Lloyd? Não, eu já era. Ah, não. Cara, nível 6 aqui, velho. Cadê os carros, cara? Cadê os carros? Não achei carro nisso, velho. Meu Deus do céu, vou. Eu vou puxar mais um, mas essa aqui não valeu, não. O cara vai. Tá doido, é? Não deu pra fazer nada. Deixa eu ver se o cara vai chegar lá. Ah, quem que é esse atrás de mim aqui? Não levantes. Ah, o cara já chegou, velho. O cara me ajudando aqui, quem que é, velho? Obrigado. Vai atrapalhar o cara. Ah, o cara já chegou, mano. Pelo amor de Deus. Galera, ó. Vou colocar mais uma partida em seguida aí pra vocês no mesmo vídeo, beleza? Porque aqui deu ruim. Deu ruim aí também, Lloyd. Tô sendo eliminado aqui. Ó, galera, vamos tentar de novo aqui no mesmo vídeo. Vou mandar um salve aqui especial pro Leonardo Markman. Mandou 10 conto pra gente aqui na live. E ele falou, faz a dancinha do Moto Moto, hahaha. Assista todos os seus vídeos, Lloyd. Tu é o cara. É nóis, ô Leonardo. Mas eu não sei o que é. Vocês sabem, galera? O que é isso? Sim. Infelizmente. Dancinha do Moto Moto. Esse hahaha faz parte ou é ele que tá rindo? Não, ele tá rindo. Ah, tá. Então é dancinha do Moto Moto. Deixa nos comentários. Não. Peguei um level 3. Não. Peguei um level 3. É esse aí mesmo, Light. É esse do Moto Moto? É. É, ué, a música é. Não, é bem... remexo muito. Não, remexo muito é do primeiro filme. Ah, o cara pegou ali.
Eu não sei, velho. Mano, já tô com level 3, velho. Já tô sorte. Ford Focus ou Veloster? Qual que é melhor? Ford Focus ou... Focus é melhor que o Veloster? É. O cara vindo aqui! Vou pegar pra ele não pegar! Peguei pra ele não pegar! Ah! Toda a vida. Cadê ele agora? Bicicleta e Veloster é melhor a bicicleta. Vem cá, Fusqueta! Vem cá, Fusqueta! Depende. Quem é esse Fusqueta aqui? Eu tô no Fusca Azul. O Fusca Azul? Vai todo... Azul? Tô no Focus, azul. Focus Azul. Focus Azul, é alguém? É o Cali alguma coisa, Cali alguma coisa. Que isso! Essa atriz é boa. Que isso? Essa atriz era. É boa? É, pô. Era. Ela tem os livros de autoajuda. O negócio. Nível é o caramba. Mano, o cara foi embora. Mano, o cara vai. Eu sei. Quero saber quem que leu o livro. O Zonya vai ser eliminado já de novo, velho. Não, não, não. Se esse Fusca que me eliminar, velho. Ele vai te eliminar. Não vai, não. Eu acho que eu me auto-eliminei, mas tá bom. Desafiou o cara alto. Caraca, o Bolt pegou esse Porsche aí, que nível é nível 3 contra o Fusquinha, rapaz. Audi contra Fusca. Não, eu fui. Não, dá pra ganhar. É o Audi S1? Dá pra ganhar? Não, não é S1 não, filho. Nível 3. Tem um cara aqui, eu vou tentar tratar com ele. É o Audi A4, ele bateu, só tá... Não é nenhum. Não fala antes da hora. Mano. Tá onde na rodovia? Tá perto da safe? Onde tem asfalto. Eu? É. Vai. Não, porque eu tô achando que sou eu. O cara acabou de entrar na safe. O cara acabou de entrar na safe. O cara então me seguindo. O problema é teu, o moleque tá de Fusca. Vocês estão brigando entre vocês? Aí não, ué. Mas o Bol não tem problema, ele merece. Ah. É o Bol? O Bol tem que mamar mesmo. Você tá de boa? Eu tô menos, ó. Não, você mesmo. Eu eliminei um, tio. Jogar, tá aí, eliminei um. Ah, moleque! Caralho, todo mundo já pegou carro. Fica felizinho não, fica felizinho não. Não, não fiquei não. Level 4. Lance. Não, irmão. Não. Pega o Lancer não. Caraca, o maluco spawnou aqui do lado. Level 6! Ô, Tuga, não, Tuga, por favor! Obrigado, Tuga, por favor, Tuga. Vai me matar do coração! O cara, o bicho veio no meio do miralharo ali, não dava pra ver quem era. Miralharo. No meio do miralharo, eu não vi quem era. Só vi que aí depois... Aí depois eu olhei. Política maldita. Ele tem que ficar com o fonoaudiólogo, velho. Olha o jeito, cara. Ai, dei sorte. Ô, Tuga, valeu, velho. Nossa, o Tuga me acabar com a minha vida. Não tem um carro. Não tem, velho, não tem. Não, tem. Não, o jeito é se esconder e esperar sempre fechar, pô. O HSP. O carro... Eu. Não tem aquele... Eu vou subir ali. Vou subir ali. Eu acho que eu não era o truque. Ah, porra, brotou... Ah, seu arrombado, sai da minha frente, é o cara me empurrando aqui. Fituma, Elza, tu vai queimar no mármore do inferno, seu arrombado. Tá com qual level, Eita, eita. Aí, como é que a Elza vai queimar? Tá com qual level aí, Lois? 2, velho. Dois ainda? Ah, ainda. Olha lá, fracassado. Toma aí, Caetão, Eu tô aqui no pasto. Batendo em árvore. Rapaz, né? Eu vou saber onde eu tô, velho. Tô no meio do pasto. Muito fumaça agora aqui. Sim, pô. É porque diminuiu a seca. Fechou a seca. Ah, cada vez que fecha. É, ele reseta, né? Mas tem acima de 4 pra pegar? Tem acima de 4 pra pegar? Tem. Até 9. Nossa senhora! Vou pegar o RZ. 3. É difícil. Eu vou lá, é um Veloster. Ah, eliminei o doidão aqui. Eu tô no 3, mano. Pô, é igual do Velocidade, porque eu tô usando ele, é o único carro que eu tenho. Eu tô no 3, eu tô no 4, achei um de 3 ali, esse aqui o quê? 3, 3 e 4 é o mais normal de achar, né, velho? É difícil achar mais. Dois, três e quatro, é muito normal. Eu ia apanhar na Ferrari, ai Jesus. A Ferrari é boa, esse carro. Não, mas eu vai atrás de mim. Nossa, o Veloz, que bosta. Ah, não, o Veloz é bom. Esse aqui é o quê? É de Veloz. Dois, nossa, mano, Veloz, dois. Essa história sumiu, pô. Ah, e tem um cara vindo aqui. Ele vai tentar. Dois. Ah, tá no meio do... Do mato? Do onde? Nossa! Seis! É nóis, Ariel! Tamo junto, mano. Salve, meu querido. Obrigado pelos R$2 aí. Cara, ele tá com nome, velho. Tá,
Peguei o Ariel, mano. Peguei o agora. Peguei o Ariel. Toma cuidado que o Ariel é traseirão, hein? Tô embora daqui porque o cara da nível 6. Nossa, aqui, é mesmo, né? É tração traseira, né? É, esse cara sou eu. Eu sou. Não, é tu não. Você acabou de pegar o nível 6 aqui. Tá de mim, chulé. Ele tá vindo atrás de mim, uma arrombada lá. Eu tô indo. Bora, Lloyd. Alguém pegou. Ah, o cara tá vindo em cima de mim. Um Ford azul. Ford Fox azul. É alguém? BMW azul. É alguém? Não. Tem BMW azul. Tá X5 azul ou ele vai pegar o 3? A X5 é mais alta do que o 3? Ah, ele tá de 4. Eita. Mano, ele vai me ganhar. Olha, a bronca é muito lerda, cara. Ah, ele vai me ganhar, mano. O carro dele é 4x4, é alto. Ele vai me ganhar de level 4 a level 6. Eu não jogo mais isso aqui. Ah, lá o carro dele corre mais que o meu, véi. O Lloyd começou assim também. O carro dele corre mais que o meu, véi. Olha aqui. Olha lá ele. Isso que não pegou aquele pessoal que usa artifícios. Ah, mano, que mentira, velho! Olha ali! O coelho, perdeu. Fala, eu vou perder, ué! Ah, é? Uhum. Quem? Okay. Tá cheio. Tá cheio. Não vou perder, não. Mas já consegui gravar? Não. Ah, pô. Grava, pô. Faz tempo que eu não faço nenhuma ação. Eu tava só ouvindo na cal, pô. Oh, tem dois caras tentando. Ai, meu Deus, assim. Nível 3 aqui, olha que safada! Ganhei! Era o Zói? Ele bateu em árvore! Ele bateu em árvore! Cara, invisível, safadinho! Oh, o cara era hack, velho! Como que o cara level 4 corre mais que o meu 6, velho? Que mentira! Ah, não, isso aí isso é normal, tão comum. Cara. Tem Fusca que corre mais do que nível 9. Cara, sério? Ah, é, pois? Ô, Zói, eu tava de bronco, eu quase pedi pro cara do nível 2. Não, eu não pego essa Ariel mais, não. Essa Ariel? Essa Ariel é muito ruim, não, essa Ariel é muito ruim, mano. Mas agora, calma. Eu tô com o nível do desenho, tu pegava? Agora segura o jogo. Desenho, eu tô level 7. Eu tô com aquela Mercedes AMG GT4 DOR Coupé, é boa? Não. É, não. Só se você pegar a linha reta na rodovia. É. Mano, rodovia ela vai. É isso mesmo? Maior o seu level, pior você fica? Não, depende do carro. Qual é o HSP? Salve, mano. Depende. Qual é que eu bati na pedra? Ah, tu tá com isso aí mesmo, miserável. Tem dois caras aqui, é dois amigos? É dois amigos aqui? Eu acho que o cara vai ganhar de mim, velho. Olha isso, cara. Que carro merda esse tá, cara. Tá, é o Gabriel, Bron, Gabriel, beleza. O de ali é quem, Gabriel? Então vamos mandar junto, vem, vamos. Na moral, velho. O Bom pode ser o Fiat, pô, tem problema. Não. Tá. Lá, velho. O Bom tá com 8, tá aquele Rocket. Rodou, Lloyd? Esse Audi S1 é uma merda! Merda! Isso é merda. Porra, acabei de pegar ele. Aí do lado tem um Veloster. Não, aí é melhor a merda. Ah, esse carrinho aqui tá que é legalzinho. Nossa, deu certo. No 110 aqui. Vamos andar junto. Eu olhei na esquerda. Alguém passou por mim aqui. Quem é aquele ali, Gabriel? Vamos nele. Você. É o Lloyd, pô. Não, o Lloyd foi eliminado. Quem que é esse aqui? Quem que é esse? É nosso? Ai, caralho, trabalhei ele, episódio. É, na Franks, não sei o quê. Alguém pegou ele? Na frente. Alguém pegou ele, velho? É eu. Ah, atrapalha ele, então? É, pô. Tá. Isso foi o Sim, só se precisar, né? Precisar. Ah, nem precisa, mano. Você nem precisa atrapalhar ele, coitado. Ele já tá ruim. Não, atrapalha o voo. Eu atrapalharia o voo. É o Frank, não sei o quê. Vou atrapalhar. Caramba, eu sou muito otário. Patilha! Caramba, eu sou muito otário, eu não vou pro céu não, velho. Pra que fazer isso? É pra confirmar ou discordar? Não sei. Eu bati no cara que tava contra o gol, joguei ele na árvore. Que sacanagem, só o game. Aí daqui a pouco ele te desafia, cara. Rapaz, eu ainda perder, velho. Não, aí não. Se você perder, tu tá de 7 aí, não sei lá. Ah, é ruim, pô. Pô, aí tu. Não, aí pô, na moral, se tu perder, velho. Mas quem tá jogando é o Bo, né, irmão dele? Eu fiz ele, é. Eu prefiro Subaru do que essa Maserati aqui. Ô, o cara leva o 3, eu sacaneei o cara ainda, velho. Pecado. Mas Maserati é nível mais alto. Ah, não, tem que ter pena não. Os caras sacaneiam a gente, tem que ter pena não. Mas, ô, Luke, a Maserati, ela é meio lentinha. Eu sei. A aceleração dela. É que ela é pra terra, não é pra.
Ó, nova meta de like, 1000 likes, hein? Na live, hein? Lembrando, galera, quem tá assistindo o vídeo, estamos fazendo gravação ao vivo no YouTube. Então eu tô se comunicando com a galera aqui da live. Então se eu mandar salve pra alguém, ler uma mensagem, é a galera que mandou o superchat na live ali. Aí eu leio a mensagem dele, mando um salve especial na gravação, beleza? Então na live aí, vamos tentar 1000 likes. 1000 likes, vamos bater a meta de 1000 likes. Quem que é esse aqui na frente, hein? Beleza, eu tô aqui correndo, eu já olho. Eu quem que é esse cara aqui? Cara, não sei quem é. Eu também não sei quem que é esse cara aqui que eu tô seguindo, velho. Cozinha de escola. Entrou na floresta? É, entrou na floresta. Eu tô atrás. É eu. É você? Tá, então tá. Que carro que é esse? Padrão velocidade completa, 35 de 30. O cara tá fugindo de mim, cara. Tá, não, não, não. Tá, eu HSP aqui, ó. Nossa, HSP, você tá no 4 ainda? Tava no 5, mas o outro era pior. Será? Aí é melhor ficar no 4. Mas aí se você for pegar outro carro, vai voltar o mesmo carro. Não, mas vai ser a Maserati se eu for enfrentar alguém. Só se o nível do cara for mais alto. Ou mais baixo, vai vir a Maserati. Eu te defendo, guys. Eu te defendo. Se alguém vier, eu não deixo pegar tu, não. Aí você tá me ajuda. Aí você me ajuda também. É, o problema vai ser... O problema é ele conseguir te ajudar. É. Ah, ajuda, joga em cima do cara. E quantos vivos? 16, mano. E o Lloyd encomenda. Pô, vai ficar me dando gosto aí? Ali, ó, vamos ali em cima ver. Não, eu já fui ali, ali eu já sei que é carro ruim. Ali é um gol. Ô, Lloyd, torce pra nós aí. Tabaco TP, cara. Beleza. Caralho, que torcida da boa do caralho. Beleza. Amiga assim, não precisa nem de inimigo, torcida né? Torcida melhor do que essa, é só atrapalhar. Quem que é isso? Já tá a última arena, não tá? Pô, velho, sério, okay. Fechou numa área cheia de árvore, cara. Como é que vocês sabem que fechou? O ciclo tá diminuindo? Não, mas fechou a última, não fechou a última ainda não, né? Fechou a última agora, pô. Agora vai ser o final? É. Aí azedou. Não tô vendo ninguém mais no mapa. Os caras tá se escondendo, velho, pro final. Tá, os caras tão no limite da arena. Eu tô seguindo o Nascimento aqui. Ah, então aqui, ó. Quem que é esse aqui parado aqui? Eu tô chegando perto dele. É algum de vocês? O que tá vindo atrás? Nível zero. O golpe feio, hein? Quem que é esse aqui? Quem que é esse aqui? Ô, oh, Tuga, tu que tá com o Funko? Não, eu perdi. Ah, não. Esse aqui é o... Deixa eu ver quem que é esse aqui. Quem que é esse aqui? O cara me jogou na parede, na árvore. Ah. Corno. Quem que é o King Shark? Ô, corno não, cara. Ninguém, né? Não é da gente, não é da gente. Olha, ele tá correndo de mim, tá correndo de mim. Ele é 7, eu sou 7, velho. Mas o carro dele é aquele jipim, velho. Vai tomar pra mim. É. O verde? É. Entendo. Peraí, que? Consegui, que eu não sou cagão, não. E tu tá de 4 dó. Nossa, vai ficar com menos dó. Ai, já me empurrou. O carro dele é meu. Filho do mal. Atrapalha ele, atrapalha alguém. Atrapalha ele, atrapalha ele aí. Ah, mano, mas deu muito penta safe, véi! Devia ter deixado o cara aqui. É, velho. Nada. Uma vez eu já perdi pro Lloyd assim. Eu ia ajudar, mas agarrei na árvore. E aí, gol? Tava bem na direção. Vai, Zóio, deixa não. Aqui é o Zóio Game, pô! Aê, pô. Ficou fora do final. Consegui ainda! O cara que é muito burro foi seguir. Pista? Foi, ele ficou com medo de árvore. Eu não tinha o que perder, né, então? E o carro dele é melhor na árvore do que na pista. Ah, eu devia ter pedido o carro dele, hein? Peguei Lamborghini, dei mole. É doido, o carro dele é 7, Lamborghini um é bom. Tem que pegar um 8 aí. Lamborghini é 8, é melhor. Quem que é esse aqui? Quem que é esse aqui? Ah, não dá pra desafiar mais, não? Não. Ih, o cara tá de 10 aqui. Ó, o cara tá de 10 aqui, ó. Aí não, é. O Talari. Aí tu se lascou. Tariak. Tariank. Talari. Talari, tá morre. Aí depende, né? Ah, ele arrancou na frente, eu nem sabia que podia. Ô, Bo, tá vazando tudo aí, Bo. É, ah, lá, mano, como é que pega o cara? Se ele tá 10 e tu tá 8, não tem como. Eu comecei eu muito atrás. Vou fundar a playlist da irmã dele. Né? Ah, já era, mano, eu o cara... Aí o cara ainda pegou a reta. Eu entendi a referência. O cara pegou a reta ainda, velho. Olha lá. Aí não, ué. E o cara arrancou na frente. Eu achei que ele ia ser eliminado, porque ele ultrapassou o Rosa. É 3 segundos. Mano, eu vou arriscar. Ele vai reto o máximo que ele conseguir. Eu vou ter que cortar, velho.
Ou eu faço isso ou ele ganha. Ah, é, tá de Lamborghini, mas ele é pela frente. Meu amigo, ele já tá lá na frente, não me desconcentra que eu vou ganhar esse aqui. Já ganhei, tô ganhando vantagem, tô ganhando vantagem. Tô não. Tu se decide, cara. Ah, velho, não tinha o que fazer, velho. Eu peguei meio ruim, só que eu demorei muito pra... É, falar não, não é possível que tinha uma casa na frente. Terminei em segundo, né? Terminei em segundo. Não, eu não tinha o que fazer. Mas foi em segundo aí. Tá bom, fiquei em segundo pelo menos. Deixa o like, inscreve no canal. Lembrando que tá sendo as gravações live no YouTube ao vivo. Cola aí, é nóis. Tamo junto.